lavadora de alta pressão residencial Lavor Power. Conheça a Lavor Power, uma lavadora leve, compacta e eficiente. Com sua bomba construída em alumínio especial, a Lavor Power libera uma pressão de 1.600 libras e é indicada para serviços domésticos em geral. É de fácil movimentação e tem suporte para os acessórios. Sua alça retrátil facilita a armazenagem após o uso. A Lavor Power tem uma pistola robusta, com trava de segurança e possui o sistema Stop Total, que desliga a lavadora ao soltar o gatilho, gerando economia de até 80% de água. Possui reservatório de aditivos, como shampoo para carros, cloro para pisos, produtos para lavagem de motor de carros e motos, ou até produtos para plantas. Tudo isto sem agredir a bomba, graças ao sistema de sucção na ponta da lança. Veja os acessórios de sua Lavor Power. Mangueira de 5 metros, lança de regulagem, reservatório de aditivo, pistola com trava de segurança. Uma lavadora compacta e com ótima pressão, a Power é excelente para a lavagem de seu carro, moto ou quintal. E pode também lavar tapetes, janelas e churrasqueiras. Economia, versatilidade e limpeza profunda. Esta é a Lavor Power.